Não sou uma candidata laranja, o senhor me respeite. O senhor não respondeu, não respondeu sobre a questão da, da vacina, se o senhor se vacinou ou não, mas nós sim podemos acabar com essa portaria que o senhor deu, né? É, escondeu, seu governo não é transparente e mais quem abandonou. Quem abandonou todas as bandeiras foi Vossa Excelência. Nós realmente saímos. É lógico, o senhor não gostou, mas nós saímos desse governo porque o senhor não cumpriu as bandeiras que o elegeram. Abandonou a bandeira do combate à corrupção, abandonou a bandeira do mercado liberal, abandonou o partido que lhe abraçou.